Não, eu tô só gravando um vídeo pra enviar pro site. Aí eu ganho ponto. Tipo assim, você. Cada vídeo que você manda assim do produto, você ganha um ponto. Então aí dá pra você comprar outras coisas. Manual. Famoso Manuel. E o CD. Grande CD. Inteirinho, ó, sem quis. Perfeito.